Olá, boa tarde. Você está agora com as notícias do Gazeta News. Imagens de câmeras de segurança mostram o carro dos suspeitos de matar quatro jovens em frente a uma pizzaria de Carapicuíba, na Grande São Paulo, na madrugada de sábado. Nas imagens, um carro entra na rua da pizzaria onde os jovens trabalhavam à meia-noite 28. Outra câmera registra o momento em que o carro para, no meio da rua, com os faróis acesos. É possível ver os clarões dos tiros. As imagens devem ajudar a Polícia Civil nas investigações. Os jovens mortos na chacina eram Carlos Eduardo Montilha de Souza, Douglas Bastos Vieira, José Carlos Costa do Nascimento e Matheus Moraes dos Santos. Nenhum deles tinha passagem pela polícia. Segundo testemunhas, um carro com quatro homens parou no local e começou uma discussão entre eles. Uma das pessoas do carro teria sacado uma arma e efetuado os disparos. No mês passado, uma outra chacina deixou 19 mortos em Osasco e Barueri. E o governador Geraldo Alckmin mudou o comando da rota, as rondas ostensivas Tobias de Aguiar. O tenente-coronel Alexandre Gaspar Gasparian deixou o comando 7 meses depois de assumir o cargo. Quem fica no lugar é o coronel Alberto Sardilli, que comandava a cavalaria da PM. A troca ocorre em meio à prisão de policiais suspeitos de execução. Em nota, a Secretaria da Segurança Pública informou que a mudança foi uma decisão estratégica. O governador Alckmin afirmou que essas trocas são normais. E o presidente da Federação das Indústrias do Estado de São Paulo, Paulo Skaff, lançou hoje uma campanha contra o aumento de impostos. O movimento chama-se Diga Não ao Aumento de Imposto. Um pato gigante foi inflado na calçada da Fiesp, na Avenida Paulista. Skaff reconheceu que o ajuste fiscal precisa ser feito, mas por meio de corte de gastos, não subindo impostos. Ele afirmou ainda que a volta da CPMF é um absurdo, já que o país arrecada 2 trilhões de reais em impostos. E a semana começou com um calorão generalizado. Hoje as temperaturas chegaram aos 33 graus aqui na capital e o que não param de cair são os índices de umidade relativa do ar, que fecharam o dia muito baixos, em 20% aqui na região metropolitana e em torno dos 10% nas regiões norte e oeste do estado. Lembrando que o recomendado pela Organização Mundial da Saúde é de pelo menos 60%. Quando será que teremos alguma melhora por aqui, hein? Vamos à previsão? Durante toda essa semana, não teremos chances de chuva e o tempo vai continuar bastante seco em todas as regiões paulistas, com índices de umidade ainda bem abaixo do recomendado. O que acontece é que uma gigantesca massa de ar seco e quente predomina sobre todo o estado de São Paulo, afastando qualquer entrada de umidade. No interior, as temperaturas chegam a ultrapassar os 35 graus. Na faixa litorânea, onde costuma ser mais fresquinho, a máxima vai ficar em torno dos 30 graus em Caraguatatuba e dos 32 em Santos. Para os paulistanos, a tendência é de que esquente ainda mais nos próximos dias. Nessa terça-feira, mínima de 18 e máxima na casa dos 34 graus. Na quarta, faz até 35. E na quinta-feira, os termômetros disparam e podem atingir a marca dos 37 graus, ainda sem nenhuma gota de chuva. Segundo os meteorologistas, só no final de semana é que podemos ter alguma chance de chuva, o que deve trazer alguma melhora para toda essa secura do ar. Vamos agora a um rápido intervalo e voltamos já. Oi, Maitê. Quanto tempo? Você tá cada dia mais jovem. Seu cabelo tá lindo. E essa pele? O que que você tá fazendo? Vou te contar. É o make-up rejuvenescedor. Ele contém colágeno, deixa a pele mais firme e retarda o envelhecimento. Parece que o tempo para pra você. Pra mim, o tempo parou. Eu tô vendo. Olha, eu vou levar essa maravilha pra mim também. Faça o tempo parar pra você também. Com Imecap rejuvenescedor. O programa Mais Médicos do Governo Federal é muito mais que médicos.
são mais estudantes, mais professores e mais profissionais dedicados à saúde das famílias e suas comunidades. E para você que sonha em ser médico, esse é um caminho cheio de oportunidades. Acesse o site e informe-se sobre os novos cursos de medicina e vagas de graduação e residência médica. O Brasil do Mais Médicos é o Brasil que cuida, educa e avança. Uma pátria educadora se faz com mais acesso à educação. Ministério da Educação, Governo Federal. Oi, Maitê. Quanto tempo? Você tá cada dia mais jovem. Seu cabelo tá lindo. E essa pele? O que você tá fazendo? Vou te contar. É o Makeup rejuvenescedor. Ele contém colágeno, deixa a pele mais firme e retarda o envelhecimento. Parece que o tempo para pra você. Pra mim, o tempo parou. Eu tô vendo. Olha, eu vou levar essa maravilha pra mim também. Faça o tempo parar pra você também. Com Imecap rejuvenescedor. Vários carros estacionados e uma tela de cinema. Quem nunca viu essa cena nos filmes? Os drive-ins ou autocines fizeram muito sucesso nos anos 50 e 60. Agora, um shopping da Grande São Paulo recriou esse ambiente para quem quiser conhecer ou até relembrar os velhos tempos. O cinema visto do carro nasceu nos Estados Unidos, da cabeça de um vendedor que queria levar a mãe para ver um filme na telona. Mais gorda que era, não cabia na poltrona. No improviso, ele deixou a mãe no carro mesmo e estendeu um lençol no estacionamento. Deu certo, e nos anos de 1950 e 60, os drive-ins viraram febre. A tal moda chegou a São Paulo, o primeiro lugar do país a ter um autocine, em 1968. Era o Snobs, na Avenida Santo Amaro. Também teve o Moon na Avenida Interlagos e o Chaparral na Marginal Tietê. Todos um sucesso. Com os shoppings, essas atrações perderam espaço, mas de tempos em tempos, as oportunidades voltam. Definitivamente, é uma experiência bem especial assistir a um filme daqui de dentro. Mesmo que seja o velho filme e a pipoquinha de sempre, mas aqui dentro, nesse aconchego, tem tecnologia. Olha, aqui dentro do carro, para ouvir o som limpinho lá do filme, basta sintonizar numa rádio criada especialmente pelo projeto, aí é só aumentar o volume e curtir o filme. Agora, quem não tem rádio, como é que faz? Eles oferecem um rádio de graça para ouvir o som perfeitamente. O projeto que comemora o aniversário deste shopping vai até outubro. E a recomendação para quem quiser assistir é se inscrever no site para garantir uma das 80 vagas. A entrada e a pipoca são de graça. O projeto Cine Autorama fica no Shopping Continental, em Osasco, até o final de outubro. Para participar, é preciso se cadastrar no site continentalshopping.com.br/cineautorama. E o mercado financeiro continua pessimista em relação à economia. Segundo o boletim Focus, divulgado pelo Banco Central e feito com mais de 100 instituições financeiras, o PIB deste ano deve ter uma retração de 2,70%. A expectativa para a inflação também é ruim. Os analistas de mercado acreditam que o IPCA feche o ano em 9,34%. E o Gazeta News dessa segunda-feira fica por aqui. Nos acompanhe também no Jornal da Gazeta, às 7 da noite, e no Jornal da Gazeta, edição das 10. Fica agora com as notícias do esporte no Gazeta Esportiva. Até amanhã.